gente, boa tarde! Tudo bem com vocês? Gente, pode puxar minhas orelhas, tô gravando um pouco, né? Ai gente, não sei o que anda acontecendo. Vocês não andam curtindo? Não andam visualizando muito E vocês viram aí que eu tô passando um cafezinho? Gente, aqui na minha casa eu nem sei que dia que foi passado um café Faz tempo né filho? Faz. Hã? Agora é só chá aqui em casa, gente. Mas me deu vontade de tomar um cafezinho. É... Aí eu vou passar um café. Tô passando um cafezinho aqui. Eu fiz um bolo de milho pra minha mãe. Daqui a pouco ela passa aqui pra pegar. Tá aqui nessa forma aqui, gente, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu tirei um quadradinho pequenininho só pra desencargo de contexto, pra saber se tava gostoso ou não, né? Aí eu tirei um quadradinho, ó. Então o bolo tá inteirinho, gente. Eu tirei. Esse pedacinho aqui só, no cantinho, bem pequenininho. E esse daqui, gente, é da minha mãe, porque semana, acho que foi semana passada, eu andei fazendo duas vezes seguida bolo de milho aqui em casa, gente. E eu, um eu até fiz pra ela, mas comendo tudo aqui em casa. Todo mundo, todo mundo gosta. E daí eu estou fazendo aqui, ó. Tem no forno mais um. Eu acho que esse daqui nosso de casa, eu exagerei no óleo, porque eu tô escutando o milho fritar. Apesar que fica gostoso, né? Que fica aquela casquinha de bolinho frito, assim, como se fosse uma polenta frita. Mas é, é bolo de milho purinho. Não tem nada no meio, não, gente. Só tem açúcar, uma pitadinha de sal e óleo. Só que eu acho que eu exagerei um pouquinho no óleo. Foi o primeiro que eu acho que eu exagerei no óleo em casa, gente. Mas enfim, tô coando aqui um cafezinho, ó. Porque me deu vontade. Nem sei se eu sei fazer café mais, gente. Aqui em casa quem mais fazia café era meu marido. Mas enfim. Vamos tentar a sorte, né? meu povo boa tarde tudo bem com vocês espero que sim por aqui estamos todos bem gente que clima maluco é esse que deu uma virada de tempo legal aqui hein nossa hoje de manhã tava bem friozinho e olha já são três e pouco da tarde eu ainda estou de blusa ainda está friozinho e eu vou gravar para vocês agora gente o vídeo de compras mas eu quero explicar para vocês uma coisa na verdade, ontem, segunda-feira. Gente, voltei. Eu precisei dar uma parada e eu estava falando com vocês sobre a compra, né? Foi assim, gente. Ontem, eu e meu marido, nós fomos na, na igreja. Tem oração das sete às oito. E lá na nossa igreja, gente, tem dois estacionamentos. Um que é enorme, enorme. E um que é um pouquinho menor. Só que o que é menor, gente, é onde tem o um galpão, onde eu ensaio... Tem os ensaios da coreografia, onde tem também ah, os cursos de teologia, né? Que é o CTBARI. Enfim, eu e meu marido chegamos, estava lotada, lotada, lotada. Gente, a igreja estava lotada, a galeria lotada, as calçadas lotadas. Aí tem uma parte das pedrinhas, que é onde vai para a cantina tudo lotado. E daí, gente, nós pegamos e entramos com o carro no estacionamento menor, que é o que ainda tinha vaga, a gente até estranhou, porque o outro lado estava lotado também, as ruas, tudo. Gente, não era o lugar onde é o estacionamento dos alunos do Cetebari, os que fazem teologia? E acabou a oração, a gente combinamos assim, a oração é das sete, às oito, até umas oito e meia mais ou menos, e o atacadão fecha às 10. Aí, às 10 horas. Né? Até as 10 horas a gente consegue fazer a compra, porque sai 8h30, tranquilo, rapidinho, né? Gente, nós não ficamos presos no estacionamento? E vai pegar a placa de carro e quem estacionou atrás e procurar aluno e procurar isso, procurar aquilo? Gente, resumindo, nós ficamos quase uma hora preso no estacionamento, porque eram de alunos e é muita sala de aula, é muito aluno. Gente no céu, quase que eu perdi a benção, gente. Foi tão gostoso o culto de oração, sabe? Daí eu falei, não vai dar tempo de fazer compra. E por que eu precisava fazer ontem, gente? Porque o resto da minha semana já estava com a agenda fechada. Terça ensaio, quarta inauguração do Salão do Caio, quinta evento na igreja, sexta evento na igreja. Então, eu não teria tempo à noite para fazer compra mais. Enfim, gente, então o que nós falamos? Olha, vamos então passar no açaí, porque o açaí é pertinho da minha igreja. É uma boa opção? Não, não é. Gente, não gosto de fazer compra no açaí. Mas resolvemos passar lá. Porque, quê, gente? Eu faço compra só no atacadão. Eu faço levantamento de preço, gente. O atacadão, ele é muito melhor. O açaí, ele só compensa se você comprar as embalagens todas. Todas em atacado fechado mesmo, você entendeu? Se você comprar miudeza, é bom pegar a oferta nos, nos outros mercados. O açaí não é bom, gente, para comprar coisas por unidade. Mas, enfim, falamos, vamos pegar aqui porque a gente está mais perto. Como eu já faço compra no atacadão, quem me acompanha aí, sabe que teve uma vez por a minha prima fazê-la nossa aí, eu falei, vamos fazer. Me arrependi, gente, até o último fio de cabelo. Falei que eu não faria compra lá mais e sempre faço no atacadão, porque o preço compensa, gente. A gente tem que ver, é no final, a qualidade... É, não é o desconto que você tem ali por aí, é, é, é o valor mesmo, porque não adianta o mercado soltar duas, três ofertas e ele enfiar a faca em outro. Um exemplo, o arroz que eu pego, eu costumo pagar R$ 23,90, R$ no atacadão. Lá estava R$ 27,00, por aí você tira. Então, gente, resolvemos parar lá. Não consegui gravar nada porque nós fizemos a compra com menos de 40 minutos. Sabe o que é você pegar o carrinho, gente? E passando no corredor e pegando? Gente, esse mês eu enxuguei muito do que eu costumo pegar. E sem dizer que tem coisas que nós fomos pegar e não tivemos coragem de pegar por conta do valor. Bacon, calabresa, valor muito mais alto, mas muito mais alto mesmo. E não tô pra jogar dinheiro, né, gente? Nós estamos em construção. Tamo aí, né, gastando bastante. Então, a gente tem que dar uma segurada. E vocês acreditam que eu falei pro meu marido, amor, acho que a compra vai ficar uns mil reais. Gente, peguei muito, muito, muito menos do que eu tenho o costume de pegar. E se eu contar para vocês, gente, que a compra chegou praticamente em quinhentos 1.500. Gente, vocês não têm noção a compra que eu faço. Não, vocês têm, porque vocês me acompanham no canal, gente. As compras que eu faço por mês. Eu compro coisas bastante porque eu deixo aqui para casa e levo pra chácara também. Três pacotes de arroz, quatro de feijão, oito de óleo, e assim vai, sabe? Muito chocolate, Nutella, tal, muita bolacha, muito biscoito. Gente do céu! Que compra foi essa? Fiquei chocada com o preço. Meu marido até conferiu o ticket dentro do carro e falou, amor, não tô acreditando. Ele falou, por isso que eu não gosto de comprar nesse mercado. E eu não gosto por conta de valores mesmo, gente. Por um exemplo, eu só uso o detergente IP em casa e eu gosto daquele verdinho, sabe? R$ 2,90, gente. Um detergente P, R$ 2,90. Um absurdo. Aí eu comprei o um Minuano, que também é um detergente bom que eu gosto, que tava R$ 1,90, R$ 1,89. Mas assim, o que eu gosto mesmo, que é o IP, R$ 2,90. Eu achei um absurdo. Eu pago na outra muitas vezes R$2,49, R$2,69 estourado. Ah, mas é pouca diferença, é 20 e 30 centavos, mas eu pego 6, 8, daí tem outras coisas também, não peguei rélmos, não peguei muita coisa, gente. Achei o preço muito, muito maior. Então, eu vou mostrar a compra para vocês. E é isso daí, gente. Bora lá para mais um vídeo de compra. Você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixa teu like, compartilha. Gente, mesmo que você assista na TV, não custa deixar o um like. Vai lá com o controle, vai no joinha lá. Clica no joinha, gente. Ajuda bastante. Fala um oi aí, gente. Então, gente, é isso daí. Tem muito que enrolar e vamos lá pro vídeo. Gente, então vamos começar aqui. Deixa eu separar isso aqui. Porque eu fui trabalhar e o Kaique deu uma arrumada pra mim, gente. Gente, então vamos começar aqui. Ó, é, eu peguei quatro potes desse de extrato elefante, porque eu levo lá, que vocês já sabem, para outra casa, peguei dois espaguetes desse daqui, gente. Dois espaguetes e um que é de fazer sopinha. Que eu não sei onde ele está aqui, mas tem um de fazer sopinha, aquele ave Maria, sabe? Gente, eu não sei onde. Ah, tá aqui embaixo, gente, ó. Aquele ave Maria. Pequenininho. Peguei. Deixa eu ver, dois. Quatro, seis. Seis dessa marca aqui, ó. Macarrão instantâneo. Um nescal desse pequeno. É, ele é de 370 gramas, gente, esse mescal. Um sabor a mim, sem pimenta. Alguns pacotinhos de suco, sabores variados. Seis litros de leite, que eu não sei o porquê que a gente pega seis, porque nunca dá para nada. Mas, enfim, seis. Quatro. Nossa, não, quatro não. Eita. Ai, gente, eu acho que sazão eu peguei, meu marido já tinha pego. Porque eu peguei quatro sazon, mas tá com seis aqui. Meu Deus, fica meses sem comprar, hein? Ó, quatro desse de temperar carne aqui, esse pra carne e dois desse de massa. Gente, eu não peguei tudo isso de sazon, tá? Eu acho que o meu marido pegou e eu fui e peguei também. Então é quatro leite condensado desse firmeza creme de leite eu peguei o piracanjuba eu peguei um dois três quatro cinco seis sete oito nove creme de leite um saquinho plástico desses plásticos aqui para para freezer peguei aqui gente Desses biscoitos aqui, ó. Esse aqui é o Gotas de Chocolate da Balduco. Esse aqui é o meu preferido, que é banana com canela. Esse aqui é o deleite, que eu acho que o Matheus que gosta, ele vai gostar bastante. Peguei um desses daqui sortidos. E aqui é o macarrão que eu tinha falado para vocês, gente. Peguei dois dessa mistura para bolo aqui, ó, chocolate com avelã. Opa! Peguei dois desse. Peguei um desse Flashman aqui, ó. Que ele rende dois bolo E um biscoitinho desse aqui, gente. De doce de milho. Da Panko também. Essa marca é maravilhosa, né, gente? E também, gente, uma clube social. Dessa aqui, que é a tradicional. É o pacote maior, gente. Vem com 12 daquelas embalagenzinhas. Peguei um amendoim desse açucarado aqui. Eu peguei um, gente, por quê? Porque eu comprei amendoim, porque eu vou fazer desse amendoim. Que esse amendoim feito em casa, gente, ele é muito mais saboroso, ele é delicioso. Então, comprei ali. Saquinho para o banheiro. Eu gosto daquele de rolinho, gente, que ele tem um cheirinho, mas lá eu achei muito caro, não peguei. Um Ca... oh, Tô gravando, dá licença um coloral. peguei quatro dessa, quatro não, peguei acho que cinco traquinas, já pegaram daqui gente peguei cinco traquinas peguei páprica doce, pimenta do reino só isso gente, porque eu já tinha comprado tempero esses dias que eu mostrei pra vocês Peguei um saco de lixo desse reforçado aqui, ó. Bem 10 sacos de 50 litros, ele é mais reforçado. Três milho verde, que graças a Deus já acabou aquela safra que, que deu aqueles problemas da Fujine, né, gente? Já foi tudo resolvido e já, enfim, peguei três desse. Peguei um chamate leão que eu deveria ter pego dois, gente. Eu errei. Porque Eu costumava pegar quatro café, mais ou menos. Mas aí, gente, eu diminui o café. Eu peguei só dois, era para eu pegar dois chá e eu peguei um só. Peguei aqui, ó, quatro suco de goiaba. A gente costuma pegar de monte desse aqui, gente. Gente, peguei aqui, ó. Olhei bem dessa vez, porque o mês passado, eu toda facerona mostrei, gente, que eu peguei um caldo de carne e um caldo de galinha. E eu contar pra vocês que eu peguei e não percebi que os dois eram de galinha. Editei o vídeo e não percebi que os dois eram de galinha. E uma inscrita falou que eu tinha pegado dois de galinha. Gente, eu tive que ir lá no armário conferir se eram os dois de galinha. Amiga, você tava certa. Eu fiz compra sem óculos. E eu peguei dois de galinha. Na verdade, eu não precisava nem ter pegado outro de galinha agora. Ai, Deus. Peguei dois pacotinhos de feijão, gente. Desse tio Zé aqui, ó. Tava 10 reais quase, achei um absurdo também. É, duas bandejinhas de vagem, uma de pepino japonês, um pouco de cebola, um pouquinho de alho, porque estava horrível o hortifruti lá, a feirinha de lá é muito feia, gente. Banana, tudo tem muita, muita coisa da feirinha em promoção, mas muito feio. Peguei um pouquinho de... cheiros eles passaram como mandioquinha. E não é mandioquinha, não, gente, é gengibre. Ó, ah, pronto. Tá. É, margarina Qualy, gente, eu peguei três potes. Por conta que eu também levo lá pra chácara, né? Eu peguei três potes. Tem dois aqui, um tá ali na geladeira. Um fermentinho fresco, desses biológicos aqui. Dois pacotes de arrozabe. Eu costumo pegar três. Peguei dois. Um açúcar alto alegre. Uma mostarda. Um ketchup, que o meu já está no finalzinho. Seis litros de óleo. Duas bandejas de leite. E aqui, gente, deixa eu mostrar para vocês. Eu peguei dois pacotes desse papel toalha aqui, ó. Que eu vou levar um lá pra chácara também. Gente, não peguei verduras mais, não peguei legumes, não peguei frutas, não peguei nada. Foi isso aqui, tá? Não vai ter vídeo da compra, vídeo dos, das, dos legumes, depois vídeo dos frios. Então, foi isso aqui. Ainda tem os frios que eu vou mostrar depois para vocês, que já estão guardados na geladeira. Agora eu vou mostrar para vocês, gente, o produto de limpeza. Produtos de limpeza, gente. Eu peguei um pacote desses desse personal aqui, ó, de papel higiênico. Um pacote, a gente ia pegar dois, mas não preciso repetir que lá tava caro demais. Peguei uma pedrinha de Vênus, porque isso aqui é maravilhoso para arrancar mancha e eu tô com um blazer da Emily que tá precisando tirar a mancha. Peguei um pato dessa pastilha aqui, gente, ó. Vem três pastilhas. Peguei dessa aqui, floral. Uh, é, peguei esse shampoo Dove para o Matheus. Peguei dois... Gente, continuando aqui, porque acabou a memória do celular. Aí eu peguei, gente, esse shampoo aqui, ó. Esse kit aqui Dove aqui para o Matheus. Peguei dois Pantene, gente, desse daqui, ó. De vidro, cauterização, uh, dois antitranspirantes, esse aqui, ó, Rexona, e esse outro, ai, Rexona, aqui também, gente, ó, são dois. Um Sapólio, desse de 250, menor. Dois pacotes de bombril, não comprei pacote de buchinha que eu ainda tenho. Um Ajax, desse de limão. Um detergente de coco que eu gosto para fazer misturinha, gente. Não gosto para lavar louça. Então, às vezes, as crianças colocam na pia e eu já tiro. Se vier, eu já tenho que tirar, porque eu não gosto. Eu gosto. Eu compro só um dele na compra para fazer misturinhas. Aí, eu peguei um, dois, três, quatro, cinco, seis detergentes desse minuano. Dois litros de álcool, um desse tradicional. E um, gente, desse daqui, ó, que é lavanda, que eu gosto para limpar as coisas, assim, dar aquela retocadinha final, assim, sabe? Ficar aquele cheirinho. Peguei dois Ajax, desse de lavanda, e um desse P aqui, ó, gente, de lavanda também. Dois Veja, dessa embalagem aqui, econômica, de 750. Peguei dois desse, não peguei desengordurante e outros produtinhos, gente. Peguei um refil desse sabão líquido aqui, ó, toque de Downy, que ele é bem gostoso, brancos e cores radiantes com perfumes Downy, então ele é bem gostoso, gente. Então esse daqui ele tem um litro e Peguei um refil também do Downy de um litro e 600, que eu gosto muito desse de da embalagem azul. Peguei, gente, um super clean. Que tem algumas coisinhas que eu estou precisando dar uma desencardida. E também, gente, esse sabão em pó brilhante. Que ele é de 7 quilos. Ele saía no valor de. Se eu não me engano, era de 60 reais, gente. Esse pacote. Então, gente, essas. Ah! Falta aqui, gente. Deixa eu virar a mesa aqui. Que fica mais fácil para mim mostrar para vocês. Ó. Também foram três colgates, ó. Sabon, é, sabonete. Foram uma, duas, três, quatro, cinco. Seis dessa biocrema. E três desse Frances aqui, ó. Feijão já mostrei. Dois pacotinhos de sal, que eu ainda não havia mostrado. Canjiquinha. Não comprei o. O cuscuz do marido, porque lá também não tinha. Comprei a farinha de trigo, gente. Ó, que eu gosto bastante, que eu já falei para vocês. Então, gente, essas daqui foram as coisas. Já mostrei os ovos, né? Então, essas daqui foram as compras que eu fiz. E ainda falta os frios, gente. Só que os frios já estão todos na geladeira. Então, eu comprei é, coxa, é, coxa e sobrecoxa desossada. Gente, o Frios, eu não comprei muita coisa também. Eu comprei, que eu falei para vocês, ó, tá até fechada aqui mais uma margarina da Quali. Peguei também, gente, é, um pacote de, desse daqui, ó, de mussarela. 500 gramas de mussarela. Não peguei calabresa, não peguei bacon. Gente, desconsidere, meu cabelo, tá horrível. Tô precisando lavar ele. Peguei um pacote de presunto, gente, desse daqui. Esse aqui acho que deve ter um quilo, gente, ó. Um quilo desse pacote de presunto. Tá bem bonito. E, gente, pegamos algumas. Aqui, gente, ó. Ainda nem guardei ainda. Nem estão guardados no freezer. E eu tenho algumas coisas no freezer. Eu só coloquei os filé de frango é, e coxinhas. E coxinhas. Aqui eu tenho ainda asinha, esse que nós pegamos por cima lá, costela. Então, tipo assim, gente, como eu cheguei muito tarde ontem, não deu tempo de mexer e hoje eu trabalhei e ainda não deu tempo. Agora é que eu vou começar a organizar. Mas não comprei... Ah, comprei dois iogurtes. Aqui, ó, agora é que eu lembrei, gente. Comprei um grego de flocos. Hum, que delícia. Foi meu marido que pegou. Deu até água na boca agora, gente. E um desse daqui, ó, esse daqui é o de morango. Vem os pedaços. Gente, eu amo isso aqui. E ainda bem que quem mais come é eu em casa, gente. E é isso daí, gente. Agora eu vou guardar essas compras. E eu vou deixar a notinha para vocês, gente. Achei assim muita pouca coisa para muito valor. E a gente tem que valorizar o dinheiro, né? Então eu não faço mais compra dessa vez. Senão, se a gente não tiver o tempo hábil para poder. Você entendeu? Eu acho que com esse valor eu compro mais itens. Bem mais itens. No Atacadão. Então, cada um tem um, um jeito de pensar. Cada um pensa como que é no seu bolso, né, gente? Pro meu bolso, o açaí não é bom. Então, eu sou daquela que eu procuro as ofertas e o preço bom. E, na verdade, por que o Atacadão tem o preço melhor, gente? Porque o Atacadão é o atacadista mais antigo que existe na cidade. Independente de ser aqui em Sarandil. O Atacadão, ele é o mais antigo. Na verdade, ele é o primeiro atacadista da cidade. Então, ele consegue manter um preço bom tanto no atacado quanto nas unidades. Porque ele já tem, acho que uma um conhecimento grande com fornecedores, já tem um crédito muito bom. Então, realmente, os produtos deles são mais barato. Então, é isso daí, gente. E espero que vocês tenham gostado do meu vídeo de compras. Agradeço a Deus, não, não que eu não fiquei satisfeita pela minha compra, gente. Quero que vocês entendam. Eu não fiquei satisfeita com os valores. Nós sabemos que nós estamos numa época que tudo está muito caro. Realmente, tudo está muito caro. Mas existem mercados que sugam bastante. Por isso, gente, se a gente for analisar atacadista, a gente compraria as coisas que é em atacado. Porque realmente o valor por unidade sai daí muito mais em contra. E as outros itens, a gente, a gente pegaria as promoções de mercado tal detergente naquele tal, tal, tal coisa no outro, iria pegando. Aí sim, seria uma boa economia, gente. Mas enfim, a gente tem o hábito de fazer a compra do mês. Mas é isso daí, gente. Tá aqui, tá pago, graças a Deus, né? A compra tá aí, abençoada. Agora vamos guardar, organizar os armários, agradecer a Deus por por mais um mês que o nosso celeiro, né, foi abastecido. Tudo isso aqui, gente. Nós temos que agradecer a Deus. E que Jesus abençoe, Senhor, o lar de vocês também. Que nunca deixe faltar, que o celeiro de vocês seja abastecido. Tá bom, gente? E ó, o que não der pra gente comprar esse mês, não fica triste não. Mês que vem a gente compra. E assim a gente vai controlando as coisas, tá bom? Um grande abraço e até o próximo vídeo. Gente, então ó, essa aqui. Esse aqui é o meu tique da compra, né? E aqui, gente, ó, deixa eu mostrar pra vocês, ó, deu o total de 201 itens, e ó o valor que ficou a minha compra, a tinta deles acho que tá meia fraca, gente, R$ 1.484,50, e como eu falei para vocês, gente, ó, eu tive um desconto de R$ 2,75, porque eu não tenho o cartão de lá, né? Então, quem tem o cartão, gente, ganha bastante desconto aqui, ó. Como eu não tenho o cartão, eu não ganho desconto. Então, para mim, por esse motivo que não compensa.